Salve, rapaziada! Cadelos de aço! Hoje eu venho falar da Uva Specialized, rapaziada, de ciclista, certo? Pode economizar com tudo, menos com segurança, porque isso vai prejudicar suas mãos se você ficar constantemente pedalando e não ter aí uma luva para poder andar de bike, certo, rapaziada? Então, vambora usar a melhor, né, moleque? Afinal, itens de segurança não dá para economizar, rapaziada. Chama! Deixa seu like, se inscreve no canal. Luva Specialized, só agradece, Specialized. Se quiser mandar mais coisas, tá aí meu Sedex, meu link. Pode mandar que eu faço a publi de graça! Specialized, luva, R$450 pra quem é meu inscrito, pode chamar que vai levar por R$150 lacrado do jeito que tá mostrando aí, rapaziada. Pode conferir na loja. E é isso aí, deixa seu like, se inscreve no canal. Demonstração da luva. Rapaziada, não aceite qualquer coisa não. Qual é a qualidade que você merece? Double Geometry Big Duo Gel Specialize. E é isso aí, rapaziada. Specialize. Quiser me patrocinar, mandar uma speed pra mim de competição, eu faço questão de representar com a marca, certo? E isso é nós, rapaziada. Código de barra para que vocês vejam que realmente é um produto original, certo, rapaziada? Então, super vale a pena, super recomendo. Se você tem dinheiro, tá ligado? Se você não tem dinheiro também, meu, dá um jeito de arrumar e ter, tá ligado? Se você não tem, se inscreve no canal e deixa seu like e reserva R$100 que eu consigo fazer você ter essa luvinha aqui. Sensacional, rapaziada. O próximo vídeo é de um capacete Specialized que eu também recebi. Chama, moleque! Luvinha Specialize, a melhor aí, ó. Dual Gel. Meu, essa é a luva, pai. Se você não tem, você tem que ter, moleque. Isso é qualidade, moleque. Não é porque os caras que tem usa não. É porque é qualidade mesmo, rapaziada. Olha aí, ó. Top, né? E é isso, Rafa. Chama. Olha pra que serve, ó. Pra você ter um conforto, tá ligado? Duo Gel. Vale a pena, Rafa. E ainda o melhor de tudo, rapaziada. Você pode tirar seu celular, que ele é touch também, hein? Deve você mexer no seu celular, ó. Você vê que eu tô com as duas luvas aqui, ó, na mão, tá ligado? Então, e eu tô conseguindo mexer, ó. Tá ligado? Aí, rapaziada, super indico, mano. Isso daí não é só pra pobre, não é só pra rico não, tá ligado? É pra todos que merecem uma qualidade mais do que possa, tá ligado? Querer utilizar, rapaziada. Isso daí é pra todo mundo, tá ligado? Não tem essa de, ah, o cara é mais rico, ele tem mais condição. Pode ter mais condição. Mas bom gosto, rapaziada, não é o dinheiro que traz não, tá ligado? É a qualidade, mano. Então chama, molecote. Qual é a qualidade que você tá merecendo ultimamente utilizar? Então é isso, rapa. Tá ligado? Reclamar com Deus. Vamos lá, rapaziada. Ó, Lua Duo Gel Specialized, tá, pessoal? Original, tá? E vem com dois refletores, ó. Aquela refletivo, tá? Nos dedos, ó. Tá ligado? Quando você tá com a mão fechada, quando tá na contramão, tá? É, essa parte da costura também, ó, é toda fluorescente, ó, quando bate a luz, tá? Aí aqui, ó, tem um negocinho pra você segurar e apoiar ela, tá? Ela vem com esses furinhos, ó, no couro, tá? É, essa parte de dentro é couro, tá, pessoal? E essa parte aqui, ó, Duo Gel, meu, super confortável, fantástico, Specialized fora de série. Só agradeço, Specialized. Eu não teria como pagar esse valor, que é R$380 essa luva, rapaziada, Specialized. Vou colocar aqui, ó, vem até a etiquetinha aqui, ó. Tá ligado? De originalidade, Specialize, top demais, rapaziada.
Se você tem dinheiro e tem condição, tá ligado? Super vale a pena, rapaziada. Por quê? Torna o seu rolê de bike muito mais confortável e seguro. Vou colocar aqui pra vocês. Salve, rapaziada! Acabei de receber a luvinha da marca mais top aí do Brasil, tá ligado? Ou do mundo, né, mano? A luva da Specialized com Duo Gel, que fica muito confortável e é pra ciclista, tá, rapaziada? Aí tem uns refletores aqui, ó, e tal, ó, nas costuras dela. Meu, eu achei fantástica e top demais. Toda... Se esquece, rapaziada. Tamo junto. Ih, rapaziada.